1144. O Castelo de Soure, primeira fortificação templária em Portugal, é cercado por forças muçulmanas vindas de Coimbra. No topo das ameias, um grupo de guerreiros vestidos com mantos brancos marcados por uma cruz vermelha rechaça onda após onda de atacantes. São monges, mas monges que empunham espadas, que conhecem táticas de guerra, que construíram fortalezas que desafiam o tempo. Eles fazem votos de pobreza, castidade e obediência, mas também de combate perpétuo contra os inimigos da cristandade. Estes são os Cavaleiros Templários, a ordem militar mais poderosa e temida da Idade Média. E em Portugal, eles se tornariam mais do que guerreiros, se tornariam os arquitetos da Reconquista, os construtores de fortalezas lendárias que ainda hoje dominam a paisagem portuguesa. Esta é a história de como monges guerreiros moldaram o destino de uma nação e de como sobreviveram ao maior expurgo da cristandade medieval. Para compreender a chegada dos Templários a Portugal, é preciso voltar a Jerusalém, no ano de 1119. Hugues de Payens, um cavaleiro francês, reúne 8 companheiros com um propósito revolucionário: criar uma ordem religiosa dedicada à proteção dos peregrinos cristãos na Terra Santa. Não seriam apenas monges, nem apenas guerreiros. Seriam ambos. Se você quer entender em detalhes como surgiu a ordem mais poderosa da Idade Média, temos um vídeo completo sobre a fundação dos Templários. O link está no card acima e na descrição. A ordem ganha reconhecimento formal no Concílio de Troyes em 1129, dotada de uma regra monástica escrita por nada menos que Bernardo de Claraval, o teólogo mais influente do seu tempo. E é nesse momento crucial que Portugal entra na história templária. Em 1128, o condado portucalense vivia um momento explosivo. Afonso Henriques acabara de derrotar sua própria mãe, Dona Teresa, na Batalha de São Mamede, assumindo o controle do território. Contamos essa batalha dramática em detalhes, link no card acima e na descrição. Mas antes mesmo desse confronto, Dona Teresa já havia dado o primeiro passo estratégico. Trouxera os Templários para Portugal. Dona Teresa selou o primeiro acordo. Em 1128, concedeu aos Templários terras na região de Soure, uma posição crítica na fronteira com os domínios muçulmanos. Mas após derrotar sua mãe em São Mamede e assumir o controle do condado, Afonso Henriques não apenas manteve o acordo, expandiu-o dramaticamente. Ele via nos Templários algo que poucos senhores feudais compreendiam: guerreiros sem herdeiros, leais apenas à causa, perfeitos para uma guerra de fronteira. O jovem Afonso Henriques enfrentava desafios imensos. A sul, os muçulmanos controlavam a maior parte da península. A leste, o Reino de Leão não reconhecia sua independência. Os Templários traziam experiência das cruzadas, disciplina férrea e algo raro na época: combatentes que não dividiam lealdades entre família e missão. Para Afonso Henriques, eles seriam a ponta de lança da Reconquista. Para os Templários, Portugal oferecia o que Jerusalém já não garantia: uma guerra santa contínua e vastas extensões de terra por conquistar. Mas a verdadeira prova do valor templário ainda estava por vir, e aconteceria nas muralhas de uma cidade que mudaria o destino de Portugal. Os Templários não perderam tempo. Entre 1128 e 1160, a ordem transformou-se na espinha dorsal militar da Reconquista portuguesa. Afonso Henriques, agora rei de Portugal após a vitória na Batalha de Ourique em 1139, precisava consolidar suas conquistas. Uma batalha envolta em lendas e milagres que contamos já no canal. O link está na descrição. Mas um título régio significava pouco sem território. Era preciso conquistar. E em 1147 chegou a oportunidade. Uma frota de cruzados, flamengos, ingleses, alemães, navegava rumo à Terra Santa quando aportou no Tejo. Afonso Henriques viu sua chance. Convenceu-os a ajudá-lo a conquistar Lisboa, a joia muçulmana que controlava o estuário do Tejo. E ao lado dos cruzados estrangeiros lutaram os Templários. Experientes, organizados, implacáveis. O cerco durou 4 meses.
As muralhas de Lisboa eram formidáveis, os defensores determinados. Mas os templários conheciam táticas de cerco refinadas nas cruzadas. Construíram torres de assalto, coordenaram ataques, mantiveram a disciplina quando outros vacilavam. Em 25 de outubro de 1147, Lisboa caiu. Foi a conquista mais importante do reinado de Afonso Henriques, e os templários estiveram no coração da vitória. Essa conquista épica tem um vídeo inteiro dedicado a ela. Se você ainda não viu, o link está na descrição. Após Lisboa, as doações de terras aos templários multiplicaram-se. Afonso Henriques compreendia perfeitamente o valor destes monges guerreiros. Em 1160, após a conquista definitiva de territórios no centro do país, Gualdim Paz, mestre provincial dos Templários em Portugal e veterano das Cruzadas, funda a cidade de Tomar. Ali, sobre uma colina que domina o rio Nabão, ergue-se o Convento de Cristo, uma fortaleza-mosteiro que se tornaria o coração do poder templário ibérico. A estrutura é impressionante. Muralhas ciclópicas, uma charola octogonal inspirada na Igreja do Santo Sepulcro de Jerusalém, capacidade para resistir a cercos prolongados. Tomar não é apenas um castelo, é uma declaração de permanência. Mas Tomar era só o princípio. Em 1171, Gualdim Paz restaura e fortifica o castelo de Almorou, erguido sobre uma pequena ilha rochosa no rio Tejo. A posição é genial. Impossível de cercar, controla a navegação fluvial, serve como posto de observação avançado. As muralhas parecem brotar da própria rocha, criando uma das imagens mais icônicas da arquitetura militar medieval. Pombal, Cardiga, Zézere, Longroiva, uma rede de fortalezas templárias costura o território português, transformando o reino numa fortaleza viva. Os templários comandam exércitos, administram vastos domínios rurais, controlam rotas comerciais, participam nas conquistas de Santarém, Lisboa, Alcácer do Sal. Em 1190, o valor militar dos templários seria testado dramaticamente. O califa almohada Abu Yusuf Yaqub al-Mansur cerca Tomar com um exército imenso. Durante dias, Gualdim Paz, já idoso, comanda a defesa heróica da cidade. As muralhas resistem, os templários rechaçam assalto após assalto. Quando o califa finalmente desiste e retira suas tropas, a reputação dos monges guerreiros torna-se lendária. Sua cruz vermelha sobre campo branco torna-se sinônimo de vitória. Mas seu poder crescia vertiginosamente. E na Europa, reis e papas começavam a olhar para os templários não com gratidão, mas com inveja e medo. 13 de outubro de 1307, uma sexta-feira. Em toda a França, numa operação coordenada com precisão militar, oficiais reais invadem simultaneamente todas as comendas templárias. Milhares de cavaleiros são presos ao amanhecer. A acusação? Heresia, adoração de ídolos demoníacos, rituais obscenos, traição à cristandade. As torturas começam imediatamente. Sob ferro em brasa e potro, muitos confessam crimes que jamais cometeram. O mandante desta operação brutal é o rei Filipe IV da França, conhecido como o Belo. Mas seus motivos são bem menos nobres que as acusações sugerem. A França está falida após guerras intermináveis. Os templários, por outro lado, são imensamente ricos. Controlam uma rede bancária que financia reis e papas. Possuem propriedades por toda a Europa. Acumulam tesouros das cruzadas. Filipe IV deve fortunas à ordem e encontrou uma solução definitiva para suas dívidas: destruir os credores. O rei francês pressiona o Papa Clemente V, um pontífice fraco, instalado em Avignon sob influência francesa. Após anos de processos forjados, torturas sistemáticas e pressão política implacável, Clemente V cede. Em 22 de março de 1312, através da bula papal Vox in Excelso, a Ordem do Templo é oficialmente dissolvida. Não por heresia, o Papa nunca conseguiu provar isso,
mas por ter a reputação irremediavelmente manchada. Todos os bens templários devem ser transferidos para a Ordem dos Hospitalários. Na França, dezenas de templários são queimados vivos. O último grão-mestre, Jacques de Molay, morre nas chamas em Paris, em 18 de março de 1314, amaldiçoando Filipe e Clemente. Ambos morreriam misteriosamente naquele mesmo ano. Por toda a Europa, a cruz templária é arrancada de fortalezas, suas riquezas confiscadas, sua memória difamada. A ordem mais poderosa da cristandade deixa de existir. Mas em Portugal, algo completamente inesperado estava prestes a acontecer. Algo que desafiaria o próprio Papa e salvaria o legado templário da extinção total. Enquanto a Europa queimava templários, Portugal tomava um caminho radicalmente diferente. Dom Dinis, o rei poeta conhecido como o Lavrador, era também um político astuto que compreendia perfeitamente o valor dos monges guerreiros. Os templários haviam construído a linha defensiva de Portugal, financiado campanhas militares, administrado territórios conquistados. Destruí-los seria enfraquecer o próprio reino. Dom Dinis move-se com cautela diplomática. Quando a bula de dissolução chega a Portugal em 1312, o rei não prende ninguém, não confisca violentamente, não permite torturas. Ordena apenas um inquérito, que, convenientemente, não encontra evidências de heresia entre os templários portugueses. Depois, inicia negociações diretas com o Papa João XXII, sucessor de Clemente V. O argumento de Dom Dinis é pragmático. Portugal ainda está em guerra. A fronteira sul com os muçulmanos permanece instável. As fortalezas templárias protegem o reino. Destruir a ordem seria entregar território ao inimigo. Propõe então uma solução engenhosa: criar uma nova ordem militar portuguesa sob controle régio, que herdaria todos os bens, castelos e missão dos templários. Em março de 1319, através da bula Ad Ea Ex Quibus, o Papa João XXII oficializa a criação da Ordem de Cristo. Tecnicamente, é uma ordem nova. Na prática, é a continuação direta dos templários. Os mesmos cavaleiros, os mesmos castelos, a mesma cruz vermelha, apenas com um nome diferente e subordinação ao rei de Portugal. Inicialmente sediada em Castro Marim, no Algarve, a ordem logo transfere sua sede para Tomar, mantendo a continuidade com o coração do poder templário. Almoru continua vigiando o Tejo. As fortalezas permanecem intactas. Os templários portugueses simplesmente trocam de nome e seguem em frente. Enquanto na França ardem nas fogueiras e em outros reinos são perseguidos ou absorvidos, Portugal oferece continuidade institucional protegida por um rei que ousou desafiar o papado em nome da razão de Estado. Mas o verdadeiro legado desta transformação só seria revelado um século depois, quando aquela mesma cruz vermelha cruzaria oceanos jamais navegados. A Ordem de Cristo não foi apenas uma continuação nominal dos Templários. Tornou-se um motor espiritual e financeiro dos descobrimentos portugueses. Quando as caravelas de Henrique o Navegante navegaram pelo Atlântico rumo ao desconhecido, levavam nas velas a cruz vermelha da Ordem de Cristo. O próprio infante Dom Henrique era governador e administrador perpétuo da Ordem desde 1420, utilizando suas imensas riquezas para financiar expedições ao longo da costa africana. Vasco da Gama, Pedro Álvares Cabral, Bartolomeu Dias, todos navegaram sob o símbolo que um dia pertencera aos Templários. A cruz vermelha que defendera Tomar e Almouro dos muçulmanos agora cruzava oceanos, plantava padrões em terras incógnitas, estendia a cristandade até os confins do mundo.
Os monges guerreiros que construíram fortalezas em Portugal acabaram por construir um império marítimo global. Hoje, as fortalezas templárias permanecem. Tomar é patrimônio mundial da Unesco. Sua charola octogonal ainda ecoa o misticismo medieval. Almouro ergue-se solitário no Tejo, testemunha silenciosa de 9 séculos de história. Pombal, Cardiga, Longroiva, pedras que desafiam o tempo, guardiãs de memórias de uma ordem que foi perseguida, dissolvida, mas nunca verdadeiramente destruída. Os templários desapareceram da Europa em chamas e torturas, mas em Portugal eles simplesmente se transformaram e acabaram por mudar o mundo. Terá sido realmente o fim de uma ordem ou apenas o começo de um legado ainda maior? Os castelos guardam segredos que talvez nunca sejam completamente revelados, e a Cruz Vermelha continua a brilhar na história portuguesa, eterna como as pedras de Tomar. E se você gostou dessa história, deixe seu like para que mais pessoas possam assistir também, e se inscreve no canal para ver os próximos vídeos.